Olá pessoal, o objetivo desse vídeo é darmos continuidade na elaboração do plano de gerenciamento de projetos utilizando a ferramenta Dotti Project Plus. O foco desse vídeo então é no planejamento dos custos e dos recursos do projeto. Temos aqui as atividades que vamos elaborar inicialmente para planejamento dos custos do projeto. Aqui na funcionalidade, na aba de planejamento e monitoramento, a gente tem a funcionalidade de custos, que é o foco do vídeo de agora. Temos então aqui uma listagem automática de todos os recursos humanos que já estão vinculados às atividades, então isso é trazido de forma automática pelo Dotti Project Plus, porém, algumas prerrogativas existem para que de fato eles apareçam aqui. Então, a gente tem que ter cuidado no nosso projeto que esses recursos humanos estão registrados na organização, ou seja, estão vinculados à organização que está executando o projeto, os papéis do recurso humano foram configurados. O custo hora do recurso humano foi configurado também, as atividades do projeto tiveram papéis estimados e o recurso humano foi alocado em ao menos uma atividade. Então tem que ter esse cuidado para que esses cinco itens, de fato estejam configurados corretamente para que então os recursos humanos apareçam aqui na nosso planejamento de custos, certo? Com base nisso, então, após aparecerem aqui, a gente vai registrar a estimativa de custos para os recursos humanos, certo? Então, a gente vai clicar nesse botão de editar para que a gente consiga vincular, fazer a configuração dos recursos humanos do nosso projeto. Definimos, então, data de início, data de fim, horas por mês e valor unitário desse recurso humano na organização. Outra funcionalidade que tem é a questão do inclusão de um recurso não humano, nossos recursos materiais, ou seja, dispositivos mobile, ingressos para cinema, internet sem fio, notebook, servidor de aplicação, ou seja, todos os recursos que a gente precisa adquirir ao longo do nosso projeto, ou seja, todo o custo vinculado a esses recursos. Então a gente vai clicar aqui no incluir recurso não humano. Vamos ter essa interface para cadastro de recurso não humano, onde a gente vai colocar o nome desse recurso, a quantidade e o período que esse recurso vai ser pago, digamos assim, o custo desse recurso, né, ao longo do nosso projeto, podendo somente ser no mês inicial ou ao longo de todo o projeto, certo? Então, inserindo o nome do recurso, quantidade, data de início e fim, horas por mês e valor unitário, né? Horas por mês não tem aqui, é só o valor unitário. E após isso, então, a gente vai determinar o orçamento. Ainda lá no, na opção funcionalidade de custos, né, a gente tem o orçamento aqui. Então, clique nesse botão para acessar a funcionalidade de orçamento. Aqui, então, a gente vai mostrar todos os custos do nosso projeto organizado pelos meses do nosso projeto, certo? E também as nossas reservas de contingência. Essas reservas de contingência vão aparecer aqui após, lá no planejamento de riscos, eu indicar que um dos riscos planejados precisa uma reserva de contingência, certo? Então, somente após isso que essas reservas de contingência vão aparecer aqui. Então, eu tenho que, depois do planejamento de riscos, voltar aqui para elencar esses custos, certo? Então, eles vão aparecer depois do planejamento de custos. E aí, editando eles, clicando no botão editar, novamente eu vou colocar então qual é o valor, o impacto financeiro daquele risco, certo? E também as datas de início e fim desse impacto financeiro, certo? Sempre a partir do planejamento de riscos, então. Aqui, então, aparece a baseline montada com base nas datas de início e fim estimadas para o projeto, sempre em cada mês, né? Tendo o total de cada recurso e também o total de cada mês dos custos do nosso projeto, certo? Após, então, criar esse orçamento, a gente tem o valor parcial do orçamento e vamos definir qual é o percentual da nossa reserva gerencial. Lembrando, a reserva gerencial tipicamente um valor 5% e 10% para reservar um orçamento para aqueles riscos que a gente não identificou, certo? Para aqueles desconhecidos do nosso projeto. Então, esse valor que a gente vai definir aqui, ele é aplicado no subtotal do nosso orçamento. Temos então calculado de forma automática o orçamento total do nosso projeto, certo? Então, o orçamento total é calculado automaticamente pelo sistema com base na reserva gerencial definida, certo? Com base nisso, então, a gente vai para o planejamento dos recursos, onde a gente vai fazer algumas atualizações aqui nas configurações do sistema e depois definir a equipe do projeto. Então, lá ainda no cadastro da empresa, nos papéis da organização, eu preciso verificar se todos os papéis estão bem configurados. Então, os papéis, para estarem bem configurados, eles precisam estar com o fundo branco.
Papéis que estão em vermelho faltam alguma configuração, seja um cadastro de responsabilidade, autoridade ou competência, certo? Então, a configuração de papéis é acessada pelo formulário de empresa, lá no cadastro de empresa, nos papéis da organização. Então, registrar para cada papel suas competências, autoridades e responsabilidades, caso não exista um organograma para organização já definido anteriormente. Se vocês definiram isso anteriormente, aqui não precisa essa configuração, certo? E definir a equipe do projeto, então. Ou seja, eu vou definir para os recursos humanos cadastrados na nossa empresa quais são os papéis para cada um deles, certo? Podendo exercer mais de um ou não. No caso aqui, a gente tem o nosso recurso humano chamado Bob Esponja, exerce o papel de programador. O nosso recurso humano chamado Lula Molusco exerce o papel de analista de teste e também de gerente de qualidade. Então, eu vou definir aqui os papéis para cada um dos nossos recursos humanos da organização, certo? Aqui em cima, então, que eu faço essa definição. Na edição do nosso recurso humano, elencando então qual a disponibilidade de horas de trabalho daquele recurso humano nessa empresa, pode colocar informações como currículo Lattes e também definir aqui a vigência e o valor da hora para o nosso recurso humano. Então, na vigência de 6 de julho a 30 de julho, ele vai estar ganhando R$27 por hora, e aqui de fevereiro a agosto ele vai estar ganhando R$32. Não preciso definir esse valor de custo hora para o nosso recurso humano. Então, são essas configurações que são importantes, que precisam estar prontas para que o recurso humano, de fato, apareça lá no nosso planejamento de custos, certo? E ao final, então, a gente vai alocar esses recursos humanos, a equipe do nosso projeto, às atividades elencadas lá no planejamento de cronograma. Então, a gente tem aqui, após configurar os recursos humanos da organização, pode-se alocá-los nas atividades do projeto. Então, a gente vai voltar lá na funcionalidade de atividades, ainda dentro da aba de planejamento. Vamos, então, abrir aqui a opção dos nossos recursos, que vão mostrar, então, todos os recursos vinculados àquele papel específico, onde a gente já configurou, certo? E aí a gente vai fazer a alocação, então, dessas atividades para essas pessoas da nossa equipe, certo? Então, para todas as atividades que tiverem recursos, papéis estimados, é possível alocar qual é a pessoa que vai trabalhar. Então, o sistema sugere recursos que podem ser alocados, indicando se tem a competência para o papel estimado ou não, certo? Então, vai aparecer a lista dos recursos humanos da organização ali, organizado com os papéis. A gente pode também, como outra atividade, registrar necessidades de treinamento do nosso projeto. Ainda lá na funcionalidade de atividades, a gente tem o botão de necessidade de treinamento. A gente vai colocar aqui, então, alguma necessidade de treinamento, algum curso que a equipe precisa passar para desenvolver alguma certa competência, alguma tecnologia específica necessária para o desenvolvimento dos resultados desse projeto definido, certo? Aqui, então, é um cadastro simples onde coloca essas informações de forma detalhada, o que vai ser feito nesse treinamento, e salva, certo? Basicamente, então, pessoal, o planejamento de recursos e custos é isso. Até a próxima. Tchau!